se complicando, o recuo pro Marcelo Cané, botou pra Werley, aperta aí Getúlio, o Werley segue jogando na entrada da área, olha o Werley caminhando, roubou Getúlio, o Gabriel Peck escorregou, se recuperou, tira o CSA, cara! O CSA tirou na hora H, eu não acredito! E já cima no CSA, o Vasco Braga vai recuperar com o Edmar, falta nele! Falta nele! Falta no Edmar, é amarelinho pintando! Que lance foi esse, Guilherme Gonçalves? É, Marcelo, o Edmar roubou essa bola quando o CSA ia tentando partir no contra-ataque e acabou sendo acertado por um atleta do time alagoano. Falta bem marcada, pintou um cartão amarelo, já lhe confirmo pra quem. Mas o detalhe, o Getúlio, que foi quem dividiu aquela bola pra poder roubar ali no comando, acabou que uma mão do jogador do CSA ficou nele. E aí ele tá sentindo ali no chão, tá com a mão no rosto, sentindo, vai receber o atendimento. O gol ali só não saiu, cara, porque o Peck escorregou. O Getúlio roubou a bola, ia ficar 3 contra 1, ali já na altura da grande área, só que o Peck escorregou, aí o CSA conseguiu se recuperar, Marcelo.